Boa tarde, meus amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. E o jogo já começou. Messi! Gol! Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Ele fez a falta. O juiz está certo. De Bruyne. Davis. Procurou alguém ali na frente. Chegou e cortou. Esse é um time armado e perigoso. O contragolpe dele é letal. É rápido. Parece um faroeste. Vem o passe. A batida. Vieira. Metida de bola ali para o companheiro. A metida de bola. E a defesa levou a melhor na jogada. De Bruyne tentou a metida de bola. Apareceu bem na hora. Jogou a bola lá para frente. Torres. Meteu ali pela direita. Messi. Tentou o passe. Chutou! Chegou rapidinho no rebote. Gol! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Chesney. Defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. O lance está parado, marcado impedimento. Lançamento por entre a defesa. Ele tava esperto no lance, hein? A bola saiu. Messi. Gullit. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. O assistente está marcando impedimento mais uma vez. Alaba. Jogou na frente pra ver o que dá. Olha, vem a batida! Ele mandou a bola pra frente. Messi. Bola enfiada pelo meio da defesa. Torres. Tá. A batida! Gol! Mais um! Que goleada! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Um gol com muito estilo, golaço! Que golaço! O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Marcou o segundo gol dele hoje. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Bola enfiada entre a marcação. Vai sair o chute! O
goleiro faz uma grande defesa nesta finalização. Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Ficou pra longe e tirou o perigo dali. Opa, foi uma falta claríssima. Daí é pra bater direto. É, se tomar esse gol, fica tudo diferente outra vez. Messi! A batida, golaço! Gol! Que finalização maravilhosa! Que golaço! Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Ele realmente pega... Gol! Foi contra! É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é uma... Gol! E foi gol contra! O treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra como esse, é melhor nem falar. Foi contra! Gol!